O CREA de Juara postou em seu Facebook que trabalho infantil é proibido e também, né, disponibilizando o número para denúncia, Disque 100. A reação foi diversa de muitas pessoas, né, muitos usuários aí do Facebook. 81 comentários, um compartilhamento e diversas reações, que são aquelas carinhas, né, referentes à matéria. De furiosos, de risada. Entre as mensagens deixadas pelos usuários, a maioria se indigna com a postagem, né, com a publicação do CRES. Alguns dizem, isso é meme mesmo, não pode trabalhar não. Outros citam os menores que cometem crimes, menores infratores. E em outros comentários é possível ver aí a indignação de algumas pessoas que dizem que usar drogas pode e trabalhar não. Diante dessa situação, nós aqui da equipe de reportagem da TV Amplitude procuramos a secretária de Assistência Social, a Cida Félix, que vai explicar um pouquinho sobre essa postagem realizada pelo CREAS de Juara. Na verdade, é o nosso trabalho, né, combater o trabalho infantil. Agora, o que, que tem que ficar claro? O que, que a gente esclarece? O que, que é proibido é a criança deixar de ir para a escola, igual tem gente que fala assim, ah, eu trabalhei e não morri. Só que os pais de antigamente, eles tiravam o filho da escola para trabalhar na roça, para cuidar dos outros filhos menores em casa, né? Então, é isso que a gente tenta mostrar. Olha, a criança pode até ajudar os pais em casa, mas não pode atrapalhar a sua atividade escolar, não pode atrapalhar o momento, né, de lazer. Então, é isso que a gente tenta esclarecer. A própria secretaria, a gente já faz, né, esse encaminhamento. Hoje, aqui, a maioria dos jovens aprendizes que estão trabalhando é encaminhado aqui pela secretaria. Né? E eu, assim, para dar um exemplo, eu tenho duas meninas. Uma está com 16 anos, já está contratada, jovem aprendiz, hoje ela já está contratada. A outra tem 13 anos, elas assim me ajudam nas tarefas de casa. Mas a de 13 anos, ela está na escola, está fazendo aulinha de inglês, tem um momento para ela brincar com o gatinho dela, tem um momento para ela ser criança também. Então, assim, o que a gente quer deixar claro é, aqui quando a secretaria, né, fala, olha, é proibido o trabalho infantil, a gente não está incentivando a criança a ficar na rua, porque muitas vezes as pessoas levam o comentário para um outro lado. E não é isso. Aqui na secretaria também nós temos atividade, né? Para as crianças, atividade aqui do CREAS, do CRAS, né, que é o que faz especificamente esse tipo de trabalho. Então, assim, o que a gente quer é que a criança tenha o seu momento de lazer, tenha o seu momento para fazer atividade escolar, e isso não pode configurar que a gente está proibindo a criança de ajudar os seus pais na casa. Então, é este o recado. Vocês combatem aí que a criança não deixe as escolas, né, as salas de aula, para irem trabalhar, assumirem funções de adultos. Exatamente. E até a gente deixa o número, né, o Disque 100. Se você sabe de alguma criança que deixou de fazer a sua atividade escolar para ficar assumindo a responsabilidade de casa, isso precisa sim ser denunciado. Então, a criança ela tem que viver o seu momento criança e principalmente de estar na escola, né? Isso não é a secretaria que está falando, isso tem a lei, o ECA está aí para defender, né? Então a gente só faz o nosso trabalho de repassar esse recado. Então, muitas vezes, assim, nós não podemos buscar, assim, olha, é proibido criança trabalhar como uma desculpa para ter a criança na rua ou tal. Não, a criança tem que ter a sua atividade. Qual é a atividade? Primeiro passo, ela tem que estar na escola, ela tem que ter o momento para ela fazer as suas brincadeiras, se divertir, um momento cultural, e também ajudar os seus pais, ajudar, acho que não é isso aí, é tranquilo, desde que a pessoa, que os pais ou responsáveis, sabe fazer essa medida.